Nesse vídeo parece que o Shelby tá na noia das drogas mais pesadas. Parece que o arrombado tomou 50 toneladas de café e fumou um azedo do tamanho de um tapete de sala, mas ele só tava esquisito como de costume. Um vídeo baitola. Olha lá o trouxa, olha lá o trouxa, olha o trouxa, olha lá o trouxa, ali o trouxa, olha ali. Achou que ia ser jogo bom, é? Mas não, boy, ó, você se equivocou. Quero comer a Daniele. E caralho, o que é que deu? Não, não, mestre Karim, não, mestre Karim, não faça isso, mestre Karim, seu filho de uma puta, gato desgraçado. Não faça isso, filho de uma... Dança, gatinho, dança. Esse jogo aqui, ele tinha tudo pra ser pica. Mas ele é uma bosta. Esse jogo é uma bosta e eu gosto dele. Please share your energy with all the warriors of the world. Vai tomar no seu... Peraí que eu acho que tá com o save sound. Deixa eu ver. É isso mesmo. Então, né, rapaziada. Então, né. Eu vou me matar. Tá carregando. Carregou. Eu queria deixar um adendo aqui também. Eu não sei vocês, mas eu tô ficando surdo. Então, o cu de vocês. Cara, é o Goku feio da porra do início da batalha. Vamos ver, cabrón. Onde está o cabrón que tenho que assassinar-te? Acho que eu sou retardado. Pelo menos uma coisa é melhor que o Xenoverse. Eu desço no X e não na porra do analógico. Aí, se liga. Tá, esse aqui... Eu uso o Caio que... Eita porra! Beleza, bora. É, você morreu. Ele não morreu? Ih, fodeu. Ah, caralho, eu confundi com o Xenoverse. Agora você tá fudido. Não! Olha essa porra aqui que bosta. Você joga um tiro e acabou. Mas se liga agora que eu vou fazer aqui, ó. Não era isso que eu ia fazer, era isso aqui, ó. Pera aí. Ah, tá, é assim que faz, ó. Ai, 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 eu não aguento mais. Viu que pica? E eu podia ter usado nos outros também, mas eu sou um arrombado. Ai, Xenoverse, filho da puta, me costumou mal. Deixa eu ver aqui. L1. Isso é o L1? Não, mas isso aqui é o L1. Eita porra. Bora lá. Ah, filho de rapariga, agora se tome. Não, eu vou fazer que você... Oxi. Ah. Não tá funcionando. Outra coisa, o tutorial desse jogo é uma bosta. Se você não souber os botões e o que eles fazem... Possível. Então, eu não ia gravar a parte com áudio pra esse vídeo, mas é o que eu vou fazer. Porque adivinha só quem resolveu parar de gravar e nunca deu problema nenhuma única vez. Nunca deu problema. Quem atrapalha fazendo som semelhante de um aborto sendo feito usando um garfo e um martelo de amaciar a cara. Enfim, vou resumir o que eu fiz durante o tempo que o microfone foi de caixa. Tirei rank SS porque eu sou foda e eu ganhei carta pra deixar forte. Equipei as cartas, expliquei as cartas, mas eu não vou explicar de novo porque eu não quero. Salvei o jogo, mudei as cores do Goku. O que eu tava fazendo? Fui pra segunda missão, estraçalhei uns digo, Cyberman. Aí depois de 86 ordens de Cyberman, não sei de onde esse filho de rapariga tirou tanto Cyberman, só pode ser do cu. Chegou o Raditz.
Eu fiquei uns 5 minutos pra matar o Raditz, sei lá, fiquei com preguiça de prestar atenção, só chutei um tempo aí. Aí depois de matar o Raditz, eu voei com o Goku mais reto que uma tábua de passar roupa desse jeito magnífico. Ganhei Rank SGS de novo, sabe como é, né, fio? Eu jogo muito. Ganhei mais cartas de ficar forte, ganhei o Gohan criança, ganhei o Raditz, fui colocar as cartas do Gohan criança, que é feio que só o cacete. Olha a cara de bunda desse feed, rapaz. Ativou o áudio do Rodrigo Faro no meio. E eu fui pra missão 3, fui espancado até virar um pedaço de vômito pelo Piccolo. Aí chegou os guri pra não me deixar apanhar até o Gohan regressar de idade e virar um feto de novo. Demos um cacete no Piccolo, aí eu parei de gravar pra olhar como tava a gravação. E você deve pensar, minha nossa, agora o vídeo vai voltar ao normal, sem essa porra desse arrombado pra narrar essa merda. Só que não. Porque o super dotado de inteligência aqui fez o quê? Exatamente, não arrumou a porra do microfone. Então vocês vão ter que aturar a minha narração super deliciosa por mais um tempo, meu. Aí eu despauso e volto a bater no Piccolo. Aí quando eu termino de bater no Marciano da 25 de março, o jogo me mostra um bagulho de dar energia pra esse testículo misterioso gigante que parece somente do nada. Tira o Rank SS de novo, porque eu só pica. E eu paro de gravar de novo. Agora aparentemente ajeitando a desgraça do microfone. Vejo vocês na próxima. Beijo na parte lateral da teta de cada um. Acho que eu sou verdade. Terrível Saiyan. É muito sério. Meu Deus do céu, pô, sério. É, carinha, vem cá, vem. Eu não consigo me ver. Tá. Então o jeito é no filho da puta aqui. Pronto, esse morreu. Agora. Esse aqui tá. É um tambor. Receba. Ih, cara. Ai, me ajuda alguém aqui, porra. Não me ajudaram. Pimba. Receba aqui e teve. E acabou. Esse aí é caixão fechado agora. Ai, caralho. Ah, filha da puta, vai ser comigo. Agora você tá morto, filho da puta. Não tá morto não, ele usou também o especial, é um arrombado mesmo. Ai, morri. Cavalo. Otário boiola. Cara, que bruxa. Brunhu. Não, não, isso. Trouxa. Pronto, agora morreu. Morreu meu ovo. Nappa, calm down. What? Calm down a bit. Right. Thanks, Vegeta. I needed that. That's simple. Eu nunca vi uma cutscene tão inútil e besta como essa. Muito. E não vai vir nenhum filho da puta me ajudar. Aí você é incrível, cara. Eu tô enxergando o melhor personagem agora pra sempre assim no universo. Ai, caralho. Careca! Chato pra caralho. Pronto, agora ele morreu. Aí, ó, mortinho. Morri. Eu não morri.
Cara, eu sou o melhor jogador da Terra. Vamos. Pronto, você não é de nada não, porra. Sai do cara. Caralho. Não é de nada, mas é chato pra um cacete, caralho. Ele é um fantasma. Tome. Ok, ele tá ali. É, morreu. Não morreu, mas tá quase. Mataram ele. E agora? Que isso? Cala a boca. Pronto. Pronto. Caralho, morro com uma cabeçada. É, no fio. Nunca subestime um cearense. Agora adeus. Vou pro puteiro. Que porra Tá, vamos ver enrolação. Seguinte, eu não aguento mais editar esse vídeo. E as próximas fases não muda merda nenhuma dessas. É só insuportável. Então eu vou resumir o máximo que eu puder. Eu não aguento mais. Eu não aguento mais ver esse jogo na minha frente. Ele é feio. Parece que fizeram a saturação dele usando com um palito de dente uma peça de Lego. Enfim, bora lá. Como o animal aqui cagou quilos de merda, 5 quilos, toneladas, pirâmides de merda. Eu fui fazer a porra das missões secundárias. E nisso, olha só que legal, né? 30 minutos pro caralho. Enfim, bora lá. Blá blá blá, carta, foda-se, vocês não se importam, eu também não. Só vou falar em que eu bati e foda. Pra começar, eu tive que bater nessa porra desse cachorro humano do Freeza, que aparentemente é algum infeliz teve a brilhante ideia de achar que isso seria interessante. Ficar meia hora batendo no mesmo inimigo, só com cor diferente. Foda-se, é um Pokémon Shine esses filha da puta. Blá blá blá, rank SS, foda-se, foda-se. Eu vou parar de falar isso. Ser bom nesse jogo é uma decepção. Beleza, indo pra próxima fase, o Zap pitou. Aí o Zap pitou de novo. Aí o áudio rodou. Aí eu tive que bater em mais soldado genérico. Eu bati no gordo. Ah, mas o nome dele é gordo. Foda-se, o problema dele. Ninguém mandou ser gordo. Saí no meio aí, surgiu esse doido aí que se encaixaria estranhamente com uma música da Pablo Vittar ou do Robocop gay. Tanto quanto másculo, com M maiúsculo. Aí ele olha pra mim nessa cutscene tão mal feita que as cutscenes do GTA San Andreas parece atuação de cinema. Isso não quer dizer que o jogo é ruim, eu só tô falando que o jogo saiu tempo pra cacete depois e tem menos expressão que o boneco do Roblox. Aí eu bati no maluco que fugiu do hospício com gosto. Eu bati foi pra matar. E só com isso aí, tudo que eu falei, ó, já era 20 minutos de vídeo. Aí o microfone voltou, mas eu caguei. Enfim, eu bati no Smurf do Paraguai e esse treco vermelho aí no soco. Aí, na moral, quer saber? Isso já encheu demais o meu saco. Tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo isso aqui, ó? Foda-se! Eu caguei. Eu vou pular direto pra quando eu matei o Freeza usando o Super Saiyajin. Foda-se. Foda-se. Esse era o intuito do vídeo, não era? Pois pronto, tá aí o intuito do vídeo. Olha que legal, né? Hahaha. Ai, cara, agora que toda a minha família vai me deserdar porque acho que eu sou esquizofrênico, então agora eu vou embora. Tchau, haha. Divirta-se com o resto, se isso é possível, pelo amor de Deus. Os outros vídeos vai ser bom, prometo. Não faz isso comigo, não. Nossa, Ih, caralho.
esse Goku Super Saiyajin. Pelo menos ele tá decente, pelo menos eu acho. Opa! Ajude-me! Ah, tá pra lá, né? Chega aqui. Meu irmão, tô perdendo a paciência com esse filho já. O que ele faz aqui? Eita porra! Gostei. Me ajuda, criança. Criança, me ajuda, criança. Criança de um caralho. Opa, eu ia ter que salvar ele, porque senão ninguém vai. Ele sai tomar umas porradas, viu, rapaz? Vai me bater neles! Meu Deus! Tá precisando. Sai no meio! A gente partiu no meio. Agora é o Vasco. Goran vai pegar o então da cabeça do pai. Agora morreu. Não tem o que fazer. É o quê? Morreu o crochê, agora eu vou continuar jogando. Eu não vou continuar gravando essa porra aqui. Por minha mente voa mil lugares. Imaginação me dá forças pra voar. Sonhos desejamos alcançar. Ser alguém com um poder maior que você já tem.